Não, Vitor, tá em foto. Aí, foi. Tá? Pode ficar lá aqui em cima mesmo, né? Isso, embaixo você coloca o da MSC. Até que tá bom, né? Tá. O cara falou que é assim que é pra lacraia? Não, contrário. O cara não sabe o que falou, não. Esse cara querendo inventar a regra? Minhas cargas, minhas regras. Dá um joinha aí. Dá uma risada.